Olá, hoje vamos falar sobre a planta Momordica charantia, cujo nome popular é conhecido como melão de São Caetano. Essa é uma planta invasora, normalmente em cafezais, em pomares, onde a terra é muito estercada e ela gosta desse tipo de terra. Então ela é uma trepadeira, cresce bastante nessas áreas, especialmente também em muros, terrenos baldios, ela costuma se dar bem também. Não tem problema de crescimento. Ela, apesar de crescer muito bem aí em terrenos que tenha adubação, especialmente adubação orgânica, mas em terrenos que não tenham muito adubo, ela também consegue sobreviver e crescer. Essa planta, ela é nativa, originária da África e também da Ásia, e por lá muito utilizada há bastante tempo. Aqui no Brasil, nós temos bastantes relatos de utilização dessa planta, inclusive de modo tradicional, para parasitoses intestinais, para diabetes tipo 2, artrite e também utilizado para hemorroidas e problemas de pele. Algumas dessas indicações tradicionais foram validadas e outras não. Então essa planta, ela tem uma indicação muito interessante como anti-inflamatória, servindo sim para artrite, artrose, reumatismo em geral, e tem bastante artigo científico, talvez uma das plantas que tem a maior quantidade de relatos científicos voltado para diminuição da glicose sanguínea, especialmente para o diabetes tipo 2. Tem mais de 13 artigos validados cientificamente de bons estudos que a literatura nos traz. Essa é uma planta, então, invasora, considerada invasora, mas porém bastante útil dentro da medicina tradicional e da medicina científica também. Mas nós devemos tomar alguns cuidados que a gente vai falar um pouquinho mais adiante. É uma planta trepadeira que o seu caule principal pode durar ou perdurar aí até 6 metros de comprimento. Nós trouxemos aqui então a planta. Essa aqui é o melão de São Caetano, bem característico os seus frutos, na qual parece um melãozinho realmente, e quando eles abrem e a sua semente se torna seca, ela tem uma propriedade medicinal da parte aérea, que são o caule e também as folhas e também as flores. As flores são pequenas e são amarelas. Isso é uma característica dessa planta. Além de ter o melão, as suas flores aqui são amarelas. E a parte utilizada é justamente a parte aérea. Então a gente pode utilizar tanto folha, caule, flores e também os seus frutos. Os seus frutos a gente deixa para causar um pouco mais de diarreia, porque ele tem esse potencial para intestino preso. Os frutos que estão aqui, né, secos, tá? A gente pode secar toda essa parte ou somente a semente, triturar essa semente aqui e utilizar na alimentação uma colher de café. No nosso caso aqui, como a gente pretende fazer o chá, nós precisamos utilizar a parte aérea. E a gente vai fazer uma colheita dessa planta, higienizar ou primeiramente retirar a parte que está ruim, né, folhas secas, como aqui, alguma outra área que não vai ser aproveitada, e o restante nós vamos lavar sem esfregar, só deixando a água cair realmente, tirando ali as sujidades iniciais que estejam por cima da folha. Depois disso, nós vamos pegar, retirar o excesso de água, com o auxílio de uma tesoura, a gente vai cortar essa parte aérea. Aqui eu já adiantei o processo, mas seria isso aqui, junta-se como se fosse um chumaço de couve, né? E a gente faz um corte fazendo um picotamento dessa parte aérea. A nossa quantidade é essa aqui para 500 ml de água. Se você for utilizar para 150 ml, que é um copo americano, né, você vai utilizar uma colher de sopa, o que vale aproximadamente 0,9 gramas. Tá? Aqui a gente expande um pouquinho mais para poder utilizar uma quantidade maior de chá para demonstrar para vocês. Então vamos ao preparo? Então aqui nós vamos utilizar o processo do tipo infusão, porque essa planta possui óleos essenciais também. Primeiro passo, dosar a sua quantidade de água. Vamos aqui utilizar um ebulidor para ferventar essa água. Começou a entrar em ebulição, já desliga e adiciona-se essa água por cima da planta em uma panela. Nossa água começou a entrar em ebulição. Vamos pegar uma panela de aço inoxidável e aí colocar o nosso conteúdo de planta aqui dentro, espaçada, né, para não ficar acumulada no mesmo local, e adicionar o nosso conteúdo de água aqui. Assim que a gente adicionar,
gente vai tampar e marcar 7 minutos aqui agora no relógio, aguardando o tempo para fazer a extração do nosso chá do tipo infusão. Então nós deixamos aqui 7 minutos em repouso, fazendo o processo de extração. Vamos agora pegar o mesmo recipiente que nós fervemos a água, com o auxílio de uma peneira, para fazer o procedimento aqui de filtragem. Essa planta é uma planta que a literatura nos relata que é uma planta com um gosto amargo. Vamos verificar se realmente tem um gosto amargo, né, que a literatura nos relata aqui no nosso chá. Essa é uma planta, inclusive, boa para baixar colesterol, como eu disse também, para baixar aí a glicose sanguínea, né? E para uso externo serve para piolho e sarna também. Então dá para utilizar aí tanto no couro cabeludo quanto também na pele em geral. Inclusive, lá no Caribe, né, na América Central, essa planta ela é bastante utilizada para problemas de pele e problemas de mucosa também. Se você for então utilizar essa planta aqui, deve tomar alguns cuidados. A utilização dela por via oral é de 2 a 3 vezes ao dia. Se você for fazer o uso tópico, é banhar, pode ser banhar até 4 vezes ao dia ou aplicar no couro cabeludo após o banho ou de 2 até 4 vezes ao dia. E para fazer a utilização, é necessário ter alguns cuidados. A dose excessiva não deve ser feita a utilização, porque isso pode especialmente prejudicar em homens e causar uma atrofia nos testículos. Então a gente não recomenda utilizar em altas doses. Inclusive, para pacientes que são diabéticos tipo 2, já estão em uso de medicamentos como glimepiramida, metformina, deve tomar cuidado porque essa planta pode abaixar a glicose e levar a uma hipoglicemia, uma queda da glicose sanguínea, e a pessoa pode desmaiar por conta disso. Então, esses cuidados são importantes para não levar doses excessivas e também não utilizar de modo considerável junto aí com medicamentos que vão abaixar a glicose sanguínea. Então nós observamos que tem uma mudança de coloração. Eu consigo observar daqui que existe um óleo por cima, que são os óleos essenciais do nosso preparado. Eu vou adicionar aqui um recipiente que tem tampa. Se a gente for armazenar ele então em geladeira por no máximo 12 horas e que seja em recipiente que tenha tampa. Isso é importante para conservar, né, os princípios ativos, e o chá você pode utilizar ele tanto de modo quente quanto de modo morno ou frio. Isso não é problema, tá? Vai depender do seu gosto aí. Eu vou provar então aqui o nosso chá. O cheiro é bem característico de planta verde mesmo, né? A gente estava comentando aqui nos estúdios que até lembra um cheiro de palha de milho verde, bem característico, né? Da pamonha mesmo. E eu vou aqui então fazer a degustação desse nosso chá, para ver se realmente, né, sentir se ele realmente é amargo ou não. Então, as principais indicações, só relembrando vocês aqui, como anti-inflamatório, bastante interessante, artrite, artrose, né, problema de contusões, serve muito bem para baixar o colesterol, para baixar a glicose. Inclusive, essa planta aqui, o melão de São Caetano, é uma planta que talvez no mundo seja a planta mais utilizada para baixar a glicose sanguínea, e segundo a literatura. E também serve para também diminuir os problemas aí de piolho, de sarna, que porventura a pessoa, a criança, tenha. Né? Então vou fazer aqui a degustação, nosso chá de hoje. Tem um amargo mesmo, mas não é muito. Né? No meu entender aqui, não é necessário adoçante. Se você quiser adoçar para mascarar um pouquinho esse amargo, você deve utilizar aí sempre que possível açúcar mascavo e até mesmo algum outro açúcar que não seja refinado, né? Ou até mesmo mel. Se você quiser utilizar o mel, melhor ainda, de boa qualidade, para poder fazer a utilização desse produto aqui. Mas, de modo geral, nós temos chás que são mais provenientes, o gosto mais amargo do que esse aqui, em comparação a outros que nós já provamos aqui em nossos estúdios. Então vou continuar tomando aqui o nosso chazinho de hoje, do melão de São Caetano, uma planta excelente para baixar a glicose. Espero que vocês tenham curtido a dica de hoje. E aqui a Farmácia Verde se faz presente, cultivando saúde.